Olha aqui, malta do Aço, bem-vindos aqui a mais um vídeo. Já estamos na DRP Performance. Temos ali embaixo o meu desgraçado do Toledo, todo desmontado. Temos aqui o Nelson a dar forte e feio no 1.8 turbo, que é o motor que o homem mais gosta do mundo, é o 1.8 turbo. Mal ele sabe que um motor a sério é um K20, mas pronto, o homem acredita que os 1.8 turbo são mais fortes, nunca andam num K20 a sério. Não estou a falar do meu, estou a falar de um K20 a sério. Bem, uma das coisas que vocês me perguntaram nos comentários era por eu agora estar a usar material original. Estamos aqui em cima, ao pé das peças todas, o Nelson já separou isto tudo, temos aqui as tubagens originais, temos aqui as velas de incandescência, juntas, estas tubagens de radiador, etc. Desta vez estamos a optar, muito por ordens ali do mecânico, pelo material original. A Autoparts tanto vende material original como da concorrência, melhor qualidade, baixa qualidade, mais caro, mais barato, vocês é que escolhem. Portanto, não pensem que a Autoparts só vende material da concorrência. Se vocês pedirem original, vem, vocês têm aqui o exemplo, vem este materialzinho todo original. Mais uma vez, um grande obrigado aqui ao subscritor que me alertou deste tubo. O Nelson até falou agora disso e disse, olha, dá o mérito ao rapaz que eu ia alertar, mas... ele alertou primeiro, portanto o mérito é dele. É verdade ou mentira, Nelson? É verdade, sim senhor. O homem avisou bem que aquele tubo meu estava desgraçado. Portanto, este materialzinho está aqui pronto a montar. Temos aqui, como vocês já viram, as ventoinhas do radiador. Temos aqui as óticas. Temos aqui o radiador da água, se eu vos conseguir mostrar. Está aqui dentro. E depois temos aqui uma panóplia de peças, filtros, líquido refrigerante, óleo, tubagens. Temos aqui tudo prontinho para o homem dar ali gás. Mas o homem já teve ali a dar gás, não pensei que o carro está aqui há este tempo todo e o homem ainda não fez nada. Se bem que eu também não lhe dei pressa para fazer isto, porque, pá, como eu tenho mais carros para andar, e para mim não é castigo nenhum andar de cup ou andar de GTI, portanto, não precisamos de ter aqui pressa. Assim a olho, o que é que eu posso ver aqui? Que já temos a suspensão nova. Temos aqui as nossas molas EBAC, a suspensão SASH, aqui os tubos, batentes, já está aqui tudo à maneira. Está tudo por aí já, à frente também já está. Sim senhor, espetáculo. Temos aqui a mola velha. Já temos aqui progressos, Eu não te chatei ainda, amigo Nelson. Posso ver a minha suspensão velha para mostrar aqui à malta? Aqui está o material velho, como eu estava a dizer. Isto são os coils que a gente removeu da Max Spinning Rods. Volto a repetir, se vocês quiserem coils para andar no barrote e andar a subir e descer serras, tipo como era antigamente, a gente anda, se andamos com uma gaja ao lado, elas andam sempre com as mamocas a dar a dar, estes coilovers são perfeitos. Se forem um gajo como eu, que já deve uns anos à cova e que já quer um bocadinho mais de calma na suspensão, que já dá conta aqui do reumático e do lombar, não aconselho, porque efetivamente o carro para curvar fica fixe, para rebaixar fica fixe. Epá, mas no dia-a-dia, como eu uso o carro, eu já frisei isto várias vezes, fica um bocado desconfortável, é um bocadinho saltitona. Se querem uma coisa barata, volto a repetir, só para rebaixar e para andar e a escacar a pedra de um lado para o outro, show de bola, é barato, é bom e serve perfeitamente. Que se quiserem uma coisa mais confortável, não aconselho. Eu já estou aqui com umas dores nas cruzes, nem vos digo nada. Calma, temos aqui o quê? Temos aqui um GTI. Temos aqui um GTI, para vocês não pensarem que isto o homem só gosta de 1.8 turbos. Temos aqui outro GTI. Pronto. Já não podem cascar muito no homem, que ele já tem aqui dois motores de qualidade, não é? Não é só os mortos de 1.8. É grande dica. Agora, já estamos aqui ao pé do Toledo. Olha aqui os pistãozinhos à maneira. Temos aqui a cabeça junta. Mas agora vamos chatear um bocadinho o homem para ele explicar o que é que já fez nisto. E já tenho aqui o meu amigo Nelson, fiz-o parar um bocadinho. Só um bocadinho. É só um bocadinho. Temos as mascarilhas, estamos tudo certinho. Nelson, explica-me, está aqui a cabeça, o que é que já fizeste? Eu sempre vinha cá, estavas de volta disto. Epá, o que é fixe? Sei lá. Tanta coisa? Tanta coisa. Olha. Está como um aspecto dos diabos, mano. Está aí a coisa limpinha, descarbonizada como deve ser. Tem as tuas novas, tem os vedantes novos, tem...
é feito devagarinho. E agora se calhar perguntam e perguntam bem. Ah, não facearam a cabeça? Não, eu não quero facear. Não acho necessidade. As coisas estavam todas direitas. Não há necessidade nenhuma de estarmos até... Estar a comer material. Tirar material fica para uma próxima vez se houver necessidade. Posso dizer que estava, dando em conta, o carro também está com uma eletrónica e tudo mais. Há muitos anos. Há muitos anos com a mesma eletrónica. O motor é que... O motor é que dá o mesmo. Mas nas queimas e em tudo mais está tudo muito bom. Não posso dizer assim muita coisa em relação a isso. A gente aproveitou a deixa para limpar o circuito de água. Estava cheio da carva, não estava? Aí sim, poderíamos vir até problemas. Não era por empenhos, excesso de temperaturas, nem nada que se pareça. Aliás, até vos digo, isto até tem aqui um selo de temperatura. Isto é um selo de quê? De temperaturas. Ah, sério? Exatamente. Desconhecia tal situação. É como aquele que se vê. A gente outra vez também falou, aí por causa dos discos. Para verem as temperaturas com litígio. Yeah. Pronto, enfim. Isso quer dizer o quê? Estava a borrar? Sim, não tem problemas. Não houve excesso de temperaturas, não houve nada. Isso pelo menos pelo que está ali no céu. Não sei porque fizeram aquilo, não sei se fizeram o motor usado ou não. Pois. Devem ter colocado isso lá através disso. Ainda dizem que eu acelero muito e está aqui que as temperaturas já vão ao poã. Não, vê-se que aceleras, mas vê-se que não há. Vê-se que aceleras. Estão controladas em termos de tudo. Está tudo a trabalhar minimamente correto. Ok. Na injeção também. Olha. Ouvi umas pequenas falhas, mas são coisas lá. Aqui, qual vai ser o próximo passo? O que é que tu achaste para aqui mais em termos de desgaste, quilometragem, cansaço? Não, cansaço não. O blocozinho está com bom aspecto. Não quer dizer que as coisas não possam vir a surgir hoje para amanhã. Assim como nós. Hoje estamos bem, amanhã agora nos dão um AVC. Não, mas o blocozinho estava com bom aspecto. Está com bom aspecto. Está com bom aspecto. Isso, a única coisa que posso acrescentar é que isso houve um pequeno toque nas válvulas. Sim. Não nada que fiques assustado. E não fiquem já. E, não, pode ter sido alguém, ou pôr uma distribuição, ou o que quer que seja. Houve um toque, as válvulas estão marcadas. Ligeiramente, uma coisa muito pouca. Mas tocaram lá por algum motivo. Entretanto, em termos de desgaste, não tem nada, não há risco. Está tudo bom, não há pressão instalados. Não foi por esse motivo que foi tirado fora. Como digo, eu sugeri ao Yuri, porque ele também nos sugeriu. Sim, foi aquela a preventiva. Exatamente. A preventiva. Para verificar, acabamos por limpar isto. Não sei se nas outras fotografias que eu te enviei, deu para ver como é que estavam as coisas. Depois eu ponho aqui neste vídeo. Pronto, mas qualquer das formas. Ou seja, acaba por nos dar vantagem, que acabamos por querer limpar. E fazer as coisas de uma outra forma, que é o mal destes carros, muitas das vezes é guardar ali a nhanha toda. Exatamente. Pois quando dá a volta, entope tudo. Isto é um acumular e acaba por haver depois mais temperaturas dentro dos cilindros, porque as águas não circulam. Ou seja, se houver. Está obstruído, não é? Fica, os resíduos vão ficar aqui entre os cilindros. E aqui é que começa a haver o problema maior. A ferrugem ficando lá, a água não circula por aí, começa a haver maiores temperaturas e começa a haver os grandes problemas. É. Às vezes pensa-se que é de um lado, afinal, isso é uma deriva. Sim, que há muita malta a pôr a aguinha de alcano. É bom para nós, para as oficinas é bom, mas e depois temos que ter um processo é muito mais complicado e mais caro. E mais caro, para tentar deixar as coisas corretas. Pronto, e dizem, desmontamos o carro todo. É, a gente já somos habituados. É sim, olha. Normalmente trabalham assim. É assim, dá-nos outra forma de trabalhar e verificamos outras coisas mais. Por muitas das vezes é bom para vocês. Sim, o gajo não sabe e acaba por achar. Achar e acabam por resolver e realmente vêm as coisas de outra forma. Isso é que eu disse no meu outro vídeo, quem procura acha. Exatamente. Quem procura acha. Assim, informa, quem resolver, resolve. Não quer resolver, mas fica com a informação do que é que está. Okay. E para nós é bem mais fácil trabalhar, perdemos horas de trabalho, poupamos na realidade horas de trabalho. E é uma salvaguarda, não é? E não andamos todos arranhados. E é uma salvaguarda, se dois para amanhã uma coisa tu avisaste, avariou, isso aí não te disse, tinhas de ter arranjado. Exatamente. Estavas avisado, não é? Exato. E depois, no meio disso, o que é que nós tentamos fazer é as coisas mais principais que podem causar logo avarias derivadas a essa peça que seja danificada. Claro. Acabamos por contornar isso e vemos só o que é principal para fazer. É o caso que estás a fazer aqui neste caso, é mais ou menos isso. Pá, é aquela manutenção dos 600 mil que agora vai ter que fazer mais 600. Grande. De barrote. De barrote. De barrote. De barrote. Isto calor tem um bastante. Tem. Isto dos meus carros, por acaso, é uma coisa que eles não se podem queixar, é a falta de calor.
É sempre verão. Está sempre verão. É sempre verão. Bem, malta, temos aqui já uma pequena lamiré do que é que o carro está a ser feito e tal. O Miguel Nelson explica sempre melhor que eu não percebo um boi de mecânica, senão não vinha pagar, não é? Eu também não. Senão não vinha pagar. Só ver quando houver aqui alguma evolução, quando a gente tiver já a cabeça no sítio ou quando pusemos a trabalhar ou isso, a gente depois vem cá fazer um update. Vocês fiquem bem, um grande abraço, um grande gás. E olhem com cuidado. Que fujam do Covid.